Fala pessoal, falando diretamente de Londres, primeira vez aqui, acabei de fazer um treino de bíceps, fiz bíceps antebraço. Vou voltar mais tarde para fazer costas, que é o treino que eu vou mostrar para vocês de fato, já que eu gastei 27 libras na diária, então pelo menos fazer valer, vou ir duas vezes na academia. 27 libras, libra tá 6,30? Nossa. É melhor nem pensar, né? Quem converte não diverte, maldito isso. Mas realmente ficar convertendo toda hora, você fica assim, meu Deus, não acredito que eu gastei, sei lá. É, não vou pensar, não vou ficar fazendo conversão, até porque assim, uma meia academia, academia chique, inclusive. Aparelhos ultra tecnológicos, vou mostrar tudo pra vocês. Eu vou fazer duas refeições e depois dessas refeições, aí sim, eu volto pra fazer o treino de costas. A academia fecha 10 horas, tá na hora do almoço, meio-dia, então lá pra 6 horas mais ou menos, 18, 19, eu volto pra fazer um belíssimo back day e filmo tudo. Que escadinha safada pra chegar em casa. Imagina eu subindo mala aqui. Olha, tanto que apertado. Mas, fora isso, bem agradável. Vou mostrar pra vocês. Let's see. Airbnb, ao invés de hotel, ainda mais pra dieta. Aqui é claro, cupom Viote no site da Growth. Não se esqueçam. TVzinha. Minha irmã e meu irmão estão dormindo aqui. Vai oscilar entre dormir aqui no quarto. Ou, cadê essa? É, luzeta. Ou dormir no sofá. E eu sou um cachorro imundo, um pouco maior e mais pesado, tô dormindo lá em cima no quarto. Vamos ver o que temos aqui. Pãozinho, croissant ali em cima, leite desnatado. Eu amo esses leites nessas garrafas, não é? Ah, mas você sabe, sem ser leite de caixinha, aqui assim, gosto bastante. Frutas, carne, manteiga, cream cheese, etc. Acho que eu vou fazer um sanduíche, não sei se eu vou deixar secar pra minha mãe mesmo fazer mais tarde pro jantar. Ah, yes! Cerealzinho também vai cair bem. Custou, mas foi, né, papito? Aqui que eu vou tirar as fotos pro Chris amanhã. Pra quem não sabe, Chris aceita o meu coach. Vai estar gelado, mas foda-se. Melhor que tirar lá dentro, pela luz. É, varandinha. Se o vizinho tiver ali, você já chega dando de cara com ele, né? Mas... E aqui também a mesma coisa. Olha aquelas escadinhas ali. Aquela escadinha parece coisa de filme. Sério, vê se não dá pra imaginar alguém fugindo por ali. Ou fugindo da polícia, ou, enfim, dá pra imaginar. Pode falar que dá pra imaginar aquela escadeta ali, com certeza dá. Não, treinei bíceps bem, viu? Rosca com halteres, rosca martelo, rosca direta e rosca Scott. E fiz antebraço depois. Ah, e agora, dar aquela descansada justa, mandar mensagem pros meus pais, pros meus irmãos, ver onde eles estão, pra encontrar com eles. E mais tarde fazer aquele back day de respeito. Se você estiver assistindo esse vídeo e gosta dos meus conteúdos, já se inscreva aqui no canal, não perca os vídeos e, por favor, deixe seu like se você está curtindo os conteúdos. Vou mostrar pra vocês o meu quarto, onde eu tô ficando. A minha tá bem desarrumada, né? Eu vou arrumar e depois eu mostro pra vocês de forma decente. Mas é assim, esse quartinho pequenininho. Mas a cama é ótima. A cama é super espaçosa. Não, nada a reclamar. Bem, bem gostosa, dormir igual um bebê. E tem muito travesseiro, que é uma coisa que eu amo. Quatro travesseiros e aquelas almofadas. Nossa, delícia. Agora aqui é baixo demais. Olha a altura disso aqui. Eu, com 1,78, bato a cabeça. Imagina quem é alto pra cacete. Acaba que você tem que deitar ali. Deita, toma banho. Deitado. Mas aqui, porra, baixinho demais. Aqui também eu bati a cabeça. Tá vindo no banheiro, buf, meti a cabeça aqui. Mas achei legal ser aberto aqui. Honestinho, meu papito. Ali na academia pesei 104. 104,4 de roupa, né? Então, tirar um quilinho pelo menos, uns 103 e pouco, justo. Casaco que eu comprei aqui. Nossa, 35 libras, é foda, né? Mas assim, lindo. Eu gostei, vou usar com certeza. Vai durar bastante. Malha gostosa. É uma lembrança da viagem, né? Então, é. Esse aqui eu não vou mostrar agora porque tá pai. Tá sujo. É, mas sobrou. Como é que chama? Patinho macarrão, delícia. Claro, colocar um ketchup por cima e tá perfeito. Pessoal, mas é aquela... Ai,
fazer aquela refeição honesta. E hoje eu vou fazer remada baixa, com certeza vou fazer. Não tem lá no overall, inclusive. Exercício que eu deveria ter, tá? Um exercício simples, deveria ter lá no overall. Tem muita máquina não ter remada baixa. Não estou criticando o overall, não que eu esteja criticando, mas... Meu querido Bicalho, meus queridos do overall, uma remadinha baixa seria justo. Apesar de que tem milhares de máquinas para costas, tá? Mas enfim, lembrei que não tem e vou fazer hoje lá. Remada baixa, pulley, levantamento terra, sim, ele pode ser incluído no treino de costas. Até porque eu quero melhorar glúteo também, então ter essa ativação de glúteo posterior, ótimo. Ainda mais que eu não treino perna amanhã. Mas enfim, daqui 3 dias ainda, treino de perna. E além disso, pull down eu vou realizar, banco romano, finalizo com deltóide posterior. 6, 7 exercícios de costas, tá? Excelente. Meu querido Guizão, que emprestou esse belíssimo microfone, muito obrigado. Eu troquei o iPhone 15, né? Tô com o iPhone 15 agora, mas aí não encaixa a porcaria do meu antigo microfone. Vou ter que pegar um adaptador. Meu querido Guizeta, que possui esse belo aqui da DJI, DJ, enfim. Me emprestou o microfone, está valendo a pena, bastante. Thank you very much, meu caro Doguena. Vou fazer aquela refeição zeta, né? Meus pais foram numa ponte aqui, bem bonita, esqueci o nome. Eu perdi esse passeio, mas ontem eu já andei bastante, viu? No Big Ben, fui, nossa, altos lugares. Buckingham Palace. Apesar de que eu amo passear, eu não tenho vontade de ficar andando o dia inteiro. Cansei bastante ontem e não treinei, né? Ontem era dia de descanso, então eu não ia deixar de treinar hoje, correto? Até porque agora à tarde vai dar pra passear, então não será um problema. Vamos ver se aqui tá frio. Se tiver frio, acho que vou ter que esquentar mais uma vez. Tá com cara de estar frio. Vou ter que esquentar. Descansar um pouquinho agora após o almoço. Nem sei se vou fazer mais uma refeição. Talvez só tomar mais um shake. Aqueles shakes prontos de proteína. Tem um Pro Milk, Pro Shake, sei lá. 20 gramas de proteína. Agora eu esqueci quantas calorias totais, que eu não lembro quanto tem de carbo e gordura. Mas super simples de tomar. Bem gostoso, inclusive. Então talvez tomar mais um daquele daqui a pouco. Eu vou ter que ele comprar, no caso, que acabou. Outra coisa que eu queria fazer é andar de bike. Eu não sei se só dá pra andar pela rua aqui. Eu vi que tem vários lugares que você pode alugar essa bike. Eu não sei se dá pra andar no parque. Se der pra andar no parque, com certeza eu vou. Pra ficar andando na rua, assim, não sei. Ainda mais que aqui a mão esquerda é a certa e não é a direita. Nossa, meu Deus. 100% confuso. O lado direito do motorista é que é o certo. Puta que... Enfim. Mas tô pensando em pegar uma bikinha e dar um rolê aqui no parque. Aí é claro que eu farei isso pós-treino, né? Primeiro eu vou treinar, que vai ser o segundo treino do dia. Primeiro bíceps, depois costas. Assim, bíceps e antebraço, dorsais e deltóide posterior. Aí sim, depois fazer um cardio honesto. Pessoal, conhecer o Museu de História Natural de Londres agora e depois voltar para casa antes de me arrumar para o treino honesto. Mas agora, passear um pouquinho aqui, bem justo. Pessoal, agora sim, hora do treino. Partindo para a academia pela segunda vez no dia. Agora, treino de costas. Espero filmar tudo para vocês, ou no mínimo a maioria. E vou tomar uma sauninha depois. Fazer valer minhas 27 libras. Faz a conta aí, 27 libras vezes 6,30, que é o real. Triste. Puta que... Mas, justo. Como eu disse, eu não ia deixar de treinar. Então, apesar de caro, eu que me vire para trabalhar mais depois. Deixar de treinar não é uma opção para mim. Aqui o tempo realmente é mais frio e nublado. É raro abrir um sol. É tipo cloudy, que eles chamam, né? Tipo assim, é bem tempo mais fechadinho, mais nublado. Aqui não é um lugar para tomar sol, não. Dificilmente você vai ver alguém aqui bronzeado, a não ser que for artificial. Pessoal, aquela ali é a academia. Ônibus clássico. Porschezinho, super justo. Mas enfim, vamos partir e fazer um treino absolutamente justo. Fazer o mais pesado possível. Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient. Hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so big. Fazer uma série com 50 quilos agora. Não sei se vai dar pra ir até 100, mas eu ainda tô aquecendo. Acredito que 70, 80, 90, 100 vão ser as minhas cargas de trabalho pra pirâmide crescente. Vou fazer só mais uma de aquecimento. Eu ia falar que tem um frango do caralho me olhando, mas vai que o cara é brasileiro. Tentar manter o tronco mais parado. Sem dúvida dá pra aumentar bem a carga ainda. Vou fazer a próxima com 70 de uma vez. 70, 80, 90, 100, 4 séries. Eu tinha pensado em 70, mas vou tentar zerar a máquina de uma vez. Antes de fazer isso aqui, eu fiz uma porcaria de pull down ali da Tecnogym. Depois vou mostrar pra vocês. Vou postar no Instagram. Postar um reel sobre a máquina diferenciada tecnológica. Mas boa mesmo, não. A tensão dela é muito esquisita, totalmente. Um pulley clássico é 10 mil vezes melhor. Bom, 100 quilos aqui vai ficar justo. Bem justo. Inclusive, tô sem straps, né? Vou pegar ele na próxima. Ainda tô um pouquinho tímido aqui, pra ser sincero, já que eu sou o único que fala português nesse lugar, até onde eu sei. Um pouquinho tímido pra falar alto. Bora, Bruno. 100 quilos. Máximo da máquina. Caralho, pesado. Um drop. Cinco. Seis. Sete. Caralho. Pessoal, aqui tem 65 cada lado, que foi exatamente o peso que eu fiz semana passada. Como eu quero colocar mais 5, eu não vou me matar nessa. Exatamente para aumentar o peso e fazer um peso a mais que eu fiz semana passada. Pelo menos 5 quilos. Fiz 65 quilos cada lado semana passada. Portanto, essa semana 70 cada lado. 65, fazer uma, duas e guardar. Explosão, explosão. Pisar firme no chão, olhar para frente e subir igual uma besta. Forte, consciente. Tomando posse. O movimento tem que ser explosivo na porrada, sem frouxidão aqui. Igual uma besta. Com certeza vai dar pra ir 70 cada lado. Vamos ver quantas vão sair. O vídeo do pulley ficou uma bosta. Ficou 100% cortado. O mesmo vale para a primeira filmagem do deadlift. Me cortou. Então assim, essa é uma das dificuldades de filmar com o tripé baixo desse jeito. Mas espero que essa série tenha sido bem decente e a próxima também. Vou nem tirar do lugar. Pessoal, colocar mais 5 cada lado e esmagar. Na hora de fazer um deadlift pesado, lembrem de uma coisa muito importante. Primeira coisa, segurar firme a barra o máximo que você puder. Se você estiver usando straps, isso ajuda. E além disso, empurrar o chão, fazer força para empurrar o chão. Quando você estiver realmente fazendo um leg press, força para baixo. Não pensar só em subir, mas se prende ao chão ao máximo. Prende no chão. Isso com certeza ajuda. Bom, aqui vamos nós com 70 a cada lado. Vai ser minha última série para máximo de repetições. Musiquinhas agradáveis aqui, nada a reclamar. Não tava fazendo falta treinar sem fone. E eu percebi que minha forma na remada baixa foi uma merda. Então eu vou fazer mais uma com forma decente lá. Minha série de aquecimento, eu acho que eu tava indo bem. Mas a minha forma com 100 quilos foi ridícula. Vou fazer uma série bem feita lá e filmar. Não quero que a única série que sai no treino seja aquela porcaria que eu fiz. Parar de falar e fazer agora. Concentrar. Eu só vou parar quando realmente não der mais pra subir. Mas bora fazer força de verdade. 70 cada lado não é um peso impressionante para levantamento terra.
mas eu quero progredir aos poucos. Então eu comecei com 60, 65, 70, até chegar nas cargas mais altas. Pra eu não fazer com forma ruim, não adianta nada fazer com uma forma porca. Barra bem próxima do corpo. Jamais seja o cara que não guarda os pesos. Nunca seja essa pessoa. Sempre, sempre, sempre. Cansado ou não, com preguiça ou não, guarde seus pesos após a série. Terminou sua série, terminou o exercício, guarda os pesos, sempre. Terra cansa pra cacete, viu? Meu Deus. Tô assim, ó, ofegante até agora. A luz aqui tá muito apagada. Quando eu pegar uma luzinha boa, amarela em cima de mim, aí sim eu faço as poses. Fazer uma série decente aqui, já que eu fiz com 100 quilos roubando muito, tentar manter o tronco mais parado, sem cair demais a lombar, fica bem feio fazer isso. Se você for roubar com o tronco, parar aqui no máximo, e não caindo, aí sim é uma forma ridícula, foi o que eu fiz. Oh, minha dorsal, puta que pariu, e minha lombar também. Lower back depois do terra, porra, bora fazer uma série decente, e bem feita. Acredito que eu fiz melhor que aquela. Também pior seria difícil, né? Fazer uma série all out aqui. Máximo de repetições, quantas derem. Até a falha. Pegada bem aberta. Ó, cacete. Pesado. Drop. Um drop. Não, tô com fome, preciso comer urgente. Acho que vou comer um hambúrguer depois do treino. Hambúrguer e batata ali no Five Guys pra repor. Nossa, caceta. Tô moído. Eu já treinei bíceps de manhã, né? Tem esse ponto positivo. Assim que eu terminar aqui, acabou. Já fiz cardio, caminhei pra cacete. E bíceps e antebraço já foi, então. Costas agora e fechou. Graças a Deus. Que fique claro, graças a Deus. É no bom sentido de um treino pesado e não assim, estou livre. Até porque eu amo treinar, é graças a Deus que eu preciso comer. Pessoal, crucifixo inverso pensando em deltóide posterior, mas também romboide e trapézio médio. Principalmente quando você faz esse movimento de adução escapular. Forte ação de romboide e trapézio médio. E claro que vamos definitivamente focar em deltóide posterior enorme. Cacete.
Nossa, isso frita deltóide posterior. Esse movimento aqui de... Nossa! Abdução horizontal. Nessa posição. E já peitoral, adução horizontal, que é o que a gente faz, especialmente em voador, crucifixo. Movimento bem isolado. Óbvio, quando você faz peitoral no supino também, mas aí já tem a ação da extensão do cotovelo, né? Pausa um pouquinho mais curta para deltóide posterior. Não fico descansando 2, 3 minutos para um movimento tão curto, não. Daqui a pouco eu já estou pronto para fazer mais 12, 15 repetições. Força do Ronnie Coleman, serenidade do Jay Cutler, mentalidade do Arnold. Um treino honesto e sem lesões. Em nome de Jesus. Amém. Treino finalizado e agora só uma sauninha, bem honesta, para fechar. E o exército, claro. Bem agradável. Faltou filmar apenas o banco romano. O banco romano seria justo. É, mas a posição ficou péssima pra filmar e tinha um cara na frente. Aí eu falei, foda-se. Mas fiz banco romano. É, 3 séries, 15 a 20. Divino. Até difícil pra pegar um hambúrguer aqui agora. Ele tá debaixo de um monte de batata. Mas nada mal. Que dá dó é que quando prende o hambúrguer isso aqui, o cheddar fica preso, né? Mas assim, com certeza tudo bem. Pessoal, fim de vídeo por aqui. Eu espero que tenham gostado. Me acompanhe lá no Instagram, não esqueça de me acompanhar aqui no YouTube, se inscrever no canal e ativar as notificações para não perder nenhum vídeo. Amanhã é dia de peito e tríceps, vamos ver o que mais nós vamos fazer aqui em Londres, é o último dia, amanhã. Quarta nós vamos para Paris, onde obviamente eu também vou gravar. Mas enfim, espero que tenham gostado do vídeo, fiquem com Deus, um grande abraço e até a próxima.